somos do canal Rafi Mendi. E antes de assistir esse vídeo, já se inscreve aqui no canal se você ainda não é um inscrito. Isso mesmo, já deixa um super like. Preparado, Rafa? Preparado, empolgado e pronto! Legal, então vamos pro vídeo. Deixa eu arrumar tudinho, porque a Mendi já tá chegando. Hoje nós vamos brincar de loja de brinquedo e vai ser muito legal. Yes, eu vou pegar todos os meus brinquedos e vou agora. Quanta coisa legal! Vou preparar a prateleira. Eu vou colocar vários brinquedos legais. Olha só que carro maneiro! Ele vai ficar bem aqui. E você fica bem aqui, assim, encostadinho, hein? Ai, olha só esse que legal! Esse aqui é um robô muito bacana. Ele vai ficar desse lado. Agora eu vou pegar a espada do Minecraft! É muito legal! Eu vou colocar ela bem aqui. Olha só que linda! Eu acho que eu vou colocar umas coisinhas aqui no chão também, que vai ficar muito legal. Olha só! Vou colocar esse aqui. E olha, eu tenho um dinossauro! Uau! Uau! Muito legal! A minha loja vai ficar muito bonita! Olha só quanta coisa bacana! Eu amo esse joguinho! Olha só! Oh! Esse aqui vai ser um dos mais caros, viu, Mendi? Ó, eu vou colocar aqui. Eu tenho aqui também mais robôs. Olha só o que eu tenho! Eu tenho um Homem-Aranha! E eu tenho muitas outras coisas aqui também. Olha só! Uau! Esse daqui eu vou vender também muito caro, porque é a luva do Homem de Ferro. É muito valiosa, viu? O Homem de Ferro que vence o Thanos. É isso mesmo? Eu não me lembro. Mas vou ter que assistir de novo. Ó, ai, ai, ai. Quanta coisa legal! Olha só que legal! Iha! Tudo pronto! E agora é só esperar a Mendi chegar. E ela já tá demorando, viu? Eu acho que dá até pra mim fazer uma boquinha. Eu vou comer um super lanche de queijo. Ai, aquele sanduíche de queijo que eu amo! Já já eu volto! Eu odeio brinquedo. Traz alegria para as crianças. Mas vocês pensam que isso vai ficar assim? Eu vou pegar todos esses brinquedos para mim e vou destruí-los. Antes que aquelas crianças apareçam. Ha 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 ha!
Mais brinquedos! Brinquedos, não sei pra quê? Tantos brinquedos! Brinquedos, brinquedos, brinquedos! Pra quem precisa desse monte de brinquedos? Eu tenho certeza que você pegou todos os brinquedos pra brincar sozinha. Eu? Nananina não, Rafa. Você sabe muito bem que eu não sou egoísta. Quem quer ficar com todos os brinquedos pra brincar sozinho é egoísta. Foi você que esqueceu de arrumar a sala. Eu esqueci de arrumar a sala, Mandy. Nananina não. Eu arrumei a sala todinha, igual nós combinamos. Você chegou, pegou todos os brinquedos pra brincar sozinha, sim. Pode confessar. Rafa, se eu falei que eu não peguei, é porque eu não peguei. Rafa, se não foi você e não fui eu, então quem foi? Ei, você aí que tá assistindo esse vídeo, foi você que pegou nossos brinquedos? Não? Mas você viu quem foi? Ei, ei! Psiu, psiu. Ei, pessoal! Aqui! Chloe! Sou eu, a Chloe! Eu vi tudinho, pessoal! Eu vi daqui da minha casinha! Tinha uma bruxa! Uma bruxa! Isso! Uma bruxa! Ela roubou todos os brinquedos! Ela falou que não gostava de criança feliz! Então, ela levou todos os brinquedos! Vocês precisam fazer alguma coisa! Rafa, eu não acredito! Uma bruxa roubou todos os nossos brinquedos! Mandy, precisamos de um plano e recuperar todos os nossos brinquedos! Verdade, Rafa! Agora nós temos uma missão! Isso mesmo, Mandy! Eu vou buscar as nossas fantasias! Prontinho, Mandy! Aqui tá a sua e aqui a minha! Preparada? Preparada! Então vamos lá! Sim, Rafa! Somos incríveis! Rafa, você está preparado? Preparado, empolgado e pronto, Mandy! Rafa, o plano é esse. A gente pega um brinquedo e deixa aqui bem visível. A bruxa vai pensar que esqueceu um brinquedo e vai voltar pra pegar. Enquanto isso, a gente fica atrás do sofá espiando tudo. Isso mesmo, Mandy. Quando ela menos esperar, a gente pega ela e recupera todos os brinquedos. Muito bem, Rafa! Vamos pôr o nosso plano em ação! Mas, Mandy, eu posso ir no banheiro antes fazer xixi? Eu tô muito apertado! Pronto, Mandy! Pronto, Mandy! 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 Cadê você? Será que a bruxa também levou a Mandy? Ai, ai, ai! Rafa! Ai! Rafa, que pesado! Rafa, já achei o brinquedo pra pôr de isca pra bruxa! Não, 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 não! O meu carrinho você não vai deixar aqui pra bruxa levar! Rafa, mas nós não temos outro brinquedo! Esqueceu que a bruxa levou todos os brinquedos embora? Tá bom, Mandy, pode usar. Mas tem que tomar muito cuidado com esse carrinho. Eu gosto muito dele, hein? Combinado, Rafa. Eu acho que eu vou deixar em cima desse puff. Yes! Vai dar super certo isso, Mandy! Prontinho, Rafa! A armadilha está montada! Vamos, Mandy! Temos que ser rápidos! Vamos nos esconder atrás do sofá! Vamos!
algum? Isso aí, Rafa, vai lá, pega ela. Isso, Rafa, pega os brinquedos que não são dela. Boa, Rafa. Mandy, guarda esse que eu vou pegar o resto. Vai lá, Rafa. Não, eu não posso te dar. Eu vou destruir todos esses brinquedos. Pode passar pra cá sim, sua bruxa malvada! Esses brinquedos são meus! Olha o passarinho! Boa, Rafa! Vai lá, Rafa! E esse cavalinho você também quer? Então pega! Saber que vocês estão gostando. Quer saber de uma coisa? Eu nem ligo. Fique com esses brinquedos horrorosos. Vai embora mesmo, sua bruxa. Você não é bem-vinda aqui. Isso mesmo, senhora bruxa. Nunca mais volte aqui. Yes, vencemos. Rafa, conseguimos. Nós recuperamos todos os nossos brinquedos. Agora sim, vamos poder brincar de loja de brinquedos. Mandy, mas eu vou ser o vendedor, hein? Tá bom, né, Rafa? Então vamos. Mais um dia começou e a turminha se encontrou pra mais uma brincadeira. A alegria está no ar. Você também pode brincar. Vem com a gente, não dê bobeira. Vem brincar com a gente, vem, vamos inventar. Mil histórias com você compartilhar. Vem brincar com a gente, vai ser muito massa. Entre nessa aventura. Vocês gostaram do vídeo? Aqui no canal tem muitos outros vídeos assim. Assista agora! Não se esqueçam de se inscrever no canal. Compartilhe nossos vídeos com seus amigos e deixe aquele like. Até o próximo vídeo. Tchau!